À direita, nos estúdios da Band, estará o candidato à reeleição, Jair Bolsonaro, do PL. À esquerda, o ex-presidente Lula, do PT. Os dois farão no domingo o primeiro debate entre os candidatos ao Planalto neste segundo turno. Representantes dos partidos e dos candidatos se reuniram virtualmente com a direção do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Foram acertadas as regras e definidas as posições no palco, além da ordem de quem pergunta e responde primeiro. O formato do debate vai garantir vários confrontos diretos entre Lula e Bolsonaro. As regras aprovadas são muito boas, são flexíveis. Elas darão aos candidatos todas as condições e tempo suficientes para que eles expressem suas opiniões, mostrem seus estilos e seus programas. Na verdade, eles ocuparão cerca de 80% desse debate, perguntando, respondendo, replicando ou triplicando. Quem responde deverá controlar o tempo dividido entre resposta e tréplica. O debate será realizado por um pool formado por todos os veículos do Grupo Bandeirantes e pela TV Cultura, Portal UOL e Jornal Folha de São Paulo. A transmissão começa às 8 horas da noite. Outros grupos de comunicação também devem retransmitir o encontro.